obedece, chora! Gatas agora! Uma por uma! Gata! Esse mundo tá perdido. Se não se puser força, se não houver obediência, o que é que vai ser disso tudo? Meu bem, pergunte primeiro a mim. Tudo que eu sei de Teresa, meu bem, conto titi por titi. Gosto de tudo que é fruta, cheiro de tudo que é flor. Mato molhado por fora, por dentro, graça, carinho e amor. Oi, quer saber de uma coisa? Para dizer com franqueza, de um ditado que dizia que beleza não põe mesa. Eu não sou o inventor. Para falar de beleza, para saber de Teresa, só mesmo Nosso Senhor. Essa é como o capitão gosta. Vai levar muito couro. O capitão vai ter muito com o que se divertir. Assim, desmaiada, não tem graça. Essa aqui vai ter que ser como manda o figurino. Gemidos. É a parte que elas mais gostam. Será que é assim com todas elas? São umas sem vergonhas, umas descaradas. Elas fazem isso para deixar o capitão excitado. Lembra da Doris? Lembra? Da filhinha da velha Brígida. Toda inocentinha, toda magrinha. Ela gostava. Se esfregava nele na frente de todo mundo. Você lembra do escândalo na festa do casamento? Os convidados todos ali, todo mundo. Eles foram ali pro lado, pra salinha. E ali mesmo eles começaram a se envergonhar. Ela não podia ao menos esperar chegar em casa?
Você já pensou? Ela de vestido, de noiva e tudo. Deixa ficar esse meu pensamento, essa dor. Que amanhã talvez eu já não esteja assim. Pensei que você tivesse saído. Não, minha mãe. Meus amigos ainda não chegaram. E o que é que você tá lendo? Uns versinhos aqui que meu pai andou escrevendo. Eita, velhinho safado. Tá falando aqui em amor, em calor de corpos. Essa altura deve estar se regalando assim com a caipirinha lá pelo mato. Por favor, Daniel, dê-se o respeito. Não fale assim de seu pai. Como minha mãe quiser. E por falar em respeito, menino, por favor, tome jeito, hein? Porque no outro dia, lá na confeitaria, o assunto de todas as minhas amigas eram os amores escandalosos de meu filho. E os comentários foram os piores. Que você anda com mulherinhas e que ainda por cima... Que ainda por cima aceita a presente delas. Ora, minha mãe... E a senhora queria que eu fizesse o quê? Com a parca mesada que meu pai me dá, a senhora queria que eu desse presente pras moças? Vamos deixar de falso moralismo, minha mãe. O presente é aqui. Sou eu, Daniel. Daniel! Deixa suas amigas falarem, vá. Garanto que você dá uma piscadela pra qualquer uma delas. Se eu chegar assim, com mais jeitinho, os comentários vão ser bem diferentes. Chego nesse lugar, deixo o mundo adormecer. Deixo a alegria entrar, fico perto de você. Mas vai ficar mais tempo na cidade dessa vez, doutor Emiliano? Pouca coisa. Tempo suficiente para apartar umas cabeças de gado, fazer uns negócios e ver como é que anda a usina. Os amigos é que sentem falta da sua presença, doutor Emiliano. Juiz Eustáquio, então? Nem sei como não chegou. Vai ver, não soube ainda que o doutor Emiliano está na cidade. O senhor sabe muito bem, doutor Emiliano, que para nós todos, o senhor é a pessoa mais importante dessa cidade. Ah, é sempre um privilégio poder desfrutar da sua companhia. Se ela tivesse de sapato, tinha me rendido. Ela ainda tá lá? Tá. A Guga leva comida e água e deixa ela lá dentro. Vai ter que aprender obediência. Vai ter. De uma vez o que o capitão quer. Melhor obedecer de uma vez. No final vai ter que acontecer mesmo. Pelo menos ninguém precisa ficar escutando esses gritos pela casa. Minha neta não pode ficar escutando esta gritaria toda hora. Diga a ela que respeite a menina. Minha neta é filha do capitão.
Você ouviu o que Dona Brígida disse? Obedece de uma vez, minha filha, senão ele acaba te matando de pancada. Não seja tola, minha filha. Quanto mais você grita, quanto mais você chora, mais ele gosta. Me ajuda, meu anjo. Me ajuda. Ajuda a me livrar desse capitão. Ajuda. Porque se ele não me mata, eu mato ele. Essa diabinha se dobra. Vai aprender quem manda aqui. Guga! Tá bem quente. Tá ficando vermelho, seu capitão. Tu vai aprender. Tu vai aprender. Não! Pelo amor de Deus! Não! Não! Pelo amor de Deus! Não! Fugir! Peço perdão. Eu faço. Eu faço. Tudo o que você quiser. Não! Não! Pelo amor de sua mãe, não! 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 Meu cão, não!
Tomara que ele não tenha matado a moleca. Deve estar chupando sangue, como fez com minha filha. Aprendeu? Aprendeu? Eu sabia que eu ia te domar. Eu sabia que tu ia aprender a ter medo. Agora sim, moleca. Tu vai ser mais uma argola de ouro no meu colar. Guerreiro não chora. Guerreiro não chora. Ah, é o senhor? Entra, seu prefeito. Com licença. Bom dia. Doutor Eustáquio está trabalhando. Com licença. Bom dia, doutor Eustáquio. Então, senhor prefeito, como vai? Tenha bondade. Obrigado. É, fazendo suas poesias? Modestamente. E o que é que o ilustre juiz está cantando nas suas poesias? A beleza das mulheres do sertão? Ou o calor do... dos seios de Belinha. Eu tenho sido muito transparente em tudo que escrevo. Eu espero que minha mulher Beatriz, lá em Salvador, não seja tão aguçada quanto o senhor. Eu espero que a sua esposa não perceba. Mas cá entre nós, a Belinha foi um belo presente do Capitão Justo. Falando nele, eu acabei de encontrar com Justiniano aí fora. Ele estava indo lá para a loja do Abdon para encomendar a argola pela moleca nova. Contam que essa deu trabalho. Ah, deu. Essa deu. Não é de hoje que o meu compadre anda querendo domar essa moleca. Eu não sei por que, mas tem uma vontade danada de dar umas piadas nessa tal. Qualquer hora. Assim como quem não quer nada. Eu vou tomar um café com o Capitão Justo. Olhe. Hey.
precisa esfregar isso tanto assim, não. Eu não vou fazer? Então, tem que ficar bem feito. Ai, meu Deus. Como dói essa perna. Ai, meu Deus. Essa erisipela me mata. Pode deixar, Guga. Assim que eu terminar de limpar isso aqui, eu vou lhe fazer um curativo. Viu? Deus lhe pague. Ele botou esta quenga, esta coisa imunda, a dormir na cama da minha filha. Ela está usando a roupa da Doris, da minha filha. Só deu pra ela umas roupas velhas, uma camisola amarelada e umas coisas que nem servem direito. Eram da Doris, mas eu sei que não vai durar muito. Logo, logo ele arruma outra, mais outra, até que aquele pescoço de porco arrei com peso de tanta argola de ouro naquela corrente. Quer que eu vá junto, capitão? Não carece. Só vou ver uns gados. Volto pelo anoitecer. A menos que o compadre tenha alguma franga nova por lá. Aí eu passo a noite. Já tá indo embora, o cão? E com a cara de mais satisfeito. Isso tudo depois que ele arrumou essa última rapariga. Daqui às vezes dá pra se ver. Trabalha feito burro de carga. Por isso que tá durando tanto. Outro dia, a dona Brígida tava ali no jardim com a menina. A mulher se aproximou. Quis fazer um agrado, qualquer coisa. Dona Brígida ficou que nem louca. Agarrou a menina, ai, entrou pra casa e não deixou nem a moleca chegar perto. Brígida tá pagando pela língua. Quando eu falei pra ela não deixar a Doris se meter com o capitão, quando eu dei bom conselho, o que é que eu ganhei? Olha aí o resultado. A menina acabou caindo na luxúria do capitão e a Brígida, que era a primeira dama dessa cidade, ficou reduzida nesse farrapo, nesse mulambo. E tudo por quê? Pra casar aquela moleca magra, tísica, sem jeito com esse porco do capitão. Sei não. Sabe não o quê, Magda? Que opção também tinha Doris. Só tinha um nome importante do pai que morreu. Era pobre e feia, que destino ia poder ter? Ou ia ser freira ou professorinha da escola. Pobre infeliz. Nem bem pariu e morreu a coitadinha. Tísica, fraquinha do jeito que era, ia morrer de qualquer jeito. Pelo menos morreu se divertindo. Magda! Que foi? Pelo amor de Deus! Ainda bem que eu sou da família e que não vou falar lá fora nunca uma conversa dessas. Isso não fica bem. Gente, vocês não vão acreditar. Mas vai começar a pouca vergonha. Olha lá. Olha quem vem vindo. Ali perto do mercado. Quem? A veneranda, tia. A dona do castelo. Será que traz alguma menina pro capitão? Não. Ela vem sozinha. Fechem as janelas. Isso aqui é uma casa de respeito. A mula sem cabeça. Chegou a mula sem cabeça. A mula sem cabeça. Chegou a mula sem cabeça. A mula sem cabeça. Licença. Boa tarde. Boa tarde. Demora o capitão Justo? Foi viajar. Chega hoje à noite ou amanhã de manhã. Eu podia deixar um recado? Diga, se eu guardar de cabeça. Se quiser, eu escrevo. Tu sabe escrever? Sei, senhora. Dona Mercedes dizia que eu era uma boa aluna. Que eu tinha futuro. Quanto a isso, eu não tenho dúvida. Tu tem futuro, sim. O que é que eu devo escrever?
Diga ao capitão que eu estive aqui. Que ele me procure. Que eu vim propor um negócio. Negócio do interesse dele. E qual é o seu nome? Veneranda. Bote só Veneranda. Ele sabe quem é. Mais alguma coisa, dona Veneranda? Não. Só isso. Boa tarde. Boa tarde. Guga. Quem é essa? A mula sem cabeça. Quem? A dona do castelo de Mulher-Dama. Dizem que era amante do padre que morreu. Foi por isso que não oferecia água nem nada para ela. Mulher de padre é mula sem cabeça. Casa está cheia e o Marcelino não aparece pra boca. Deve estar lá pros lados do cabaré. Ah, mas quando precisar de dinheiro me aparecer daqui, vou botar ele pra correr. Ó, rapaz, o que está fazendo aí? Rápido! Doutor Lulu, doutor Lulu! Senhor prefeito! Cris, vai estar todo mundo reunido aqui? Até parece que Veneranda arrumou umas meninas novas. Ah, menina nova a gente só vai ter por aqui depois que o capitão dispensar a moleca. É. Olha. A Veneranda tá de olho nela. Ah, minha boneca, vem cá. Olha, depois a gente conversa, hein? Mas, doutor Lulu, doutor Lulu. Mas quem que eu vejo? Coronel Simão, amigo. Boa noite, seu prefeito. Boa noite, boa noite. Então, coronel? Estou seguindo o conselho do senhor. Tentando redescobrir as coisas aqui na frente. Olha lá esse encosta do seu Melo, que ele tá com dinheiro. Oxente, ele e o Nipólio, aquele vigarista, deram mais um golpe. Ganharam na justiça as terras de mais um coitado. Tá com dinheiro, eu conheço a figura. Esperto pra negócio, trouxe pra mulher. Tu vai lá fazer ele beber muito. Calibra ele bem direitinho, que tu vai ver que vai valer a pena. Tu vai. Veneranda, veneranda, minha princesa. Viemos aqui saber das novidades das molecas novas. Não fique mangando de mim, senhor prefeito. O senhor vai ver. Esta semana ainda eu vou mandar vir umas meninas, uma beleza. Nem que tenha que mandar buscar linha da caju. Ah, eu vou animar esta casa. Vai ser tudo novo. Mas mudando de assunto, veneranda, quando é que você vai trazer pra cá a moleca que o capitão comprou? É... Na verdade, está demorando muito mesmo. Ele não costuma ficar tanto tempo assim com uma menina. E olha que já tem gente assim pensando nela. Está na hora do capitão trocar. Quanto mais cedo, melhor, não é? E eu sou o primeiro da lista de espera, por favor. Desculpe, eu posso perguntar de quem é que vocês estão falando? Da nova moleca do capitão. Aliás, já não tão nova, né? Porque faz tempo que está com ele. Daniel! Ô, Daniel! Pronto, estou prontinho. Vocês não vão precisar esperar mais nem um minuto. A dona Pérola Sardinha tá ali procurando o Daniel. Ué, ela não viajou pra Itaparica? Pensei que ela e o marido já tivessem ido. Mas não foram não, viu, Daniel? Parece que a filha não andou passando muito bem. Teve um ataque de asma. Eles deixaram pra sair de viagem só amanhã. É. Isso quer dizer que ela quer te ver ainda hoje. Ótimo, ótimo. Isso representa mais um dinheirinho. E é exatamente isso que eu tô precisando. Gente, como custa caro se divertir aqui em Salvador. Até um gigolô muito descarado, hein? Só apenas um amador, Marcelo. Onde é que já se viu isso? Pega o dinheiro da velha pra dar pras outras moças.
O que eu sou é apenas um romântico incurável. Você abre o seu olho, viu, seu Daniel? Acho melhor você tomar cuidado com essa história. Vai acabar se dando mal. Não tô lhe entendendo, né? Daniel, o doutor Hipólito Sardinha é um homem poderoso, cheio da grana. Manda nessa cidade, tem dinheiro, tudo no bolso, delegado, tudo. Se a velha descobre que tu anda por aí gastando dinheiro dela com as outras, vai que ela resolve botar o marido atrás de você, tu tá ferrado, viu? Mas vocês têm que aprender muito. Você acha que a velha vai contar alguma coisa pro marido, gente? Pelo sim, pelo não, é sempre bom tomar cuidado, certo? Eu nunca deixei a Pérola me ver com mulher nenhuma. Bah, vamos deixar de preocupações. Vamos fazer o seguinte, vamos sair. Isso, vamos na ladeira do São Bento. A gente toma uns aperitivos. E depois você, seu Marcelo, vai até o Maciel e avisa pra Zazá Bico Doce me esperar, que eu vou chegar um pouquinho atrasado. Eu vou me encontrar com a velha. Depois a gente se encontra no castelo. É. Disse que chegou uma mulatinha nova que, ó, uma beleza. É, eu sei sim, viu, seu Daniel? Só que nessa eu vou chegar primeiro. Segundo? Tá bom? É, tem problema. Eu te cedo as honras. Esse mês meu coração tá palpitando pelo amor de Zazá. Vambora! Já tá combinadíssimo. Daqui a uma hora e meia lá com Zazá. É, mas se demorar mais do que isso, eu é que vou ter uma conversinha íntima com ela. Pagando direitinho, tudo bem. De graça, só pra mim. Vão indo que eu vou enfrentar a velha. Vá. Meu amor impossível. Ai, demorou tanto. Eu tava doida, te esperando, já tava preocupada. Você sabe, meu amor, todo cuidado, toda precaução é pouca. Sabe que pra te ver eu me arrisco, eu faço qualquer coisa. Ai, quando você me abraça que eu me sinto feliz. Vem, vem depressa, vem. Vem depressa, vem. Tô doida. Maravilhoso, querido. Que pena que você tem que ir. É, que pena. Se não fosse a minha filha ter passado mal, hoje eu já estava na ilha de Taparica. Amanhã, bem cedo, eu tenho de ir. E quanto tempo você vai ficar por lá? Uma semana, não mais que isso. Se o Hipólito cismar em demorar, eu tenho uma enxaqueca, passo mal e volta. Ele sabe que, vez por outra, eu tenho alergia à marisia. Quer dizer que a gente fica uma semana sem se ver? Não se preocupe, meu amor, eu não vou esquecer de você lá na ilha. Ah, mas vai esquecer de mim aqui em Salvador. Não, não se preocupe, não vou. Você acertou, minha Deus. Eu tava mesmo precisando. Tenho tido tanta despesa com a faculdade. Agora calcule. Estão chegando as férias e os professores me deram uma lista de livros novos. Custa tudo uma fortuna. Daniel, eu quero lhe pedir uma coisa. Por favor, não me engane. Eu? Que eu não saiba nunca que você tem uma outra mulher por aí. Olha, você pode mandar vir camisas do Rio de Janeiro, mandar fazer sapatos sobre medida. Eu não ligo para despesas. Só não quero que você me engane. Porque se eu souber que você está me enganando, me fazendo de tonta, eu viro bicho. Quais foram as novidades? Esteve uma senhora aqui. Deixou um recado. O
Quem escreveu? Eu. É, tô me lembrando. No dia que eu fui te buscar, a Filipa disse qualquer coisa assim. Que tu sabe ler e escrever. Sei. Pega um lápis, papel. Escreve alguma coisa. Batista da Anunciação. Boa caligrafia. De amanhã em diante, já que tu sabe ler e escrever, vai trabalhar no armazém. Tô precisando de alguém que saiba ler e escrever para anotar as coisas. Vergonha. É por isso que fica tanta mulher solteira nessa terra. Esses homens daqui são todos uns descarados. Depois que o capitão colocou essa moleca trabalhando no armazém, um entra e sai de homem que ninguém pode. Parece até casa de mulher-dama. Será que o capitão não se apercebe? Por que de tanta visita? Parece que ele pegou o gosto agora de ficar exibindo aquela moleca. Honestamente, eu não sei. Que diabo tem uma porqueira de uma moleca dessas? Pra tanto homem ficar, correndo atrás. Pelo que eu vejo, nós estamos mudando nosso ponto de encontro da confeitaria pra aqui. Eu só vim aqui encomendar umas farinhas, umas poucas coisas que estão faltando e jogar um pouco de conversa fora aqui com o capitão Justiniano. Sei. Bom dia. Bom dia. Mas e o Capitão Justo? Tá não. Bem, então a mocinha poderia me ver um maço de cigarros? Que marca? Elmo. E quem cobra? Eu mesmo. Muito obrigado. Seria abusada a vossa bondade se me arrumasse um copinho com água? Um minuto só, eu vou buscar. Eita, capitão de sorte. Tem de tudo nesse armazém. Isso que se pode dizer armazém bem funido. Deixa ficar esse meu pensamento, essa dor. Que amanhã talvez eu já não esteja assim. Deixa ficar, isso passa com o tempo e então. A madame já vem. Madame. Uma bruaca dessa. Bom dia, capitão.
Desculpe ter não feito te esperar, mas é que ontem foi uma noite de muito trabalho, dormi muito tarde e acordei fora de hora. Recebi o teu recado. O que é que está acontecendo? Que assunto poderia ser, capitão? É a respeito de uma moleca. Uma moleca no verdor dos anos. Essa é moleca de tudo. Já estou em acerto com o parente dela para tomar a menina sob meus cuidados. E como ela está dentro dos conformes do que o capitão gosta, pensei, antes de falar com qualquer outro, falar com o senhor. E aí? Quanto é que custa? Bem, eu ainda estou em negociações, mas eu posso garantir que nunca ninguém tocou nela, do jeitinho que o capitão gosta. Veneranda, deixe de história. Já conheço tua conversa, não é de hoje. Se a menina é como tu diz, bonita e virgem, me diz quanto custa que é pra fazer negócio. Agora, se tu me mandar uma outra furada igual aquela da última vez, o couro vai comer. Meu capitão, eu tenho que acreditar no que me dizem, mas olhe por essa, eu boto a minha mão no fogo. Se ela não for virgenzinha da Silva, não carece nem pagar. Deixe de conversa e vamos lá. Quanto é que é? Bom, eu quero propor um negócio. Que negócio? Trocar pela moleca que o senhor tem lá na sua casa. Essa tal de Tereza já tá lá há tanto tempo e eu necessito de uma estampa assim aqui no estabelecimento. Já tem até uma lista de candidatos na fila. Doutor Eustáquio. O que você tá fazendo aqui? Eu acho melhor o senhor ir para casa. O primo da sua senhora, o doutor Emiliano Guedes, está lá. Quer falar com o senhor. Tá na minha casa me esperando? Eu disse pra ele esperar. Disse que o senhor não demorava nada, nada. Que eu vim aqui avisar o senhor. Obrigada. Desculpa, mas como o senhor vem, eu tenho que ir correndo pra casa. Eu não posso deixar o Emiliano me esperando. Não, mas que é isso? Esteja à vontade. Esteja à vontade. Não é à toa que ele tem que ir correndo lamber a bota do doutor Emiliano. Se não fosse ele, se não fosse o prestígio dos Guedes, nunca o doutor Eustáquio Fialho tinha conseguido esse lugar de juiz. Tu promete, promete. Parece até que tu tem vergonha de andar comigo pela cidade. Não é nada disso, meu amor. É que eu não posso ficar me expondo. Tem os meus colegas da faculdade. E depois você, assim, se veste meio exagerada, né? Quanto tempo faz que tu me prometeu de me levar no Café Paris? Mas o Café Paris é um lugar muito caro. Ah, mas não te preocupe, não. Não? A despesa corre por minha conta. Eu só quero mesmo que tu me leve, Daniel. Promete. Tá certo. Se hoje à noite correr tudo bem, eu te levo amanhã, tá certo? Promete. Minha gostosa. O que é que tu tá pensando? Que história é essa de vila? E mulher minha, ninguém bota nem o olho, nem a mão. Tu lembra de Jonga? Meeiro de próspera lavoura. Se esqueceu que o homem perdeu a lavoura e o uso da mão direita e só escapou da morte por culpa do médico da Santa Casa? E sabe só por quê? Tão somente porque puxou conversa com Celina quando tava comigo. Eu quero saber quem são os safados que estão de olho na minha mulher. Calma, capitão, calma. Calma, coisa nenhuma! Eu sou macho! Não quero ser corno nem pro pensamento! Me entrega essa tal de lista. Eu quero saber quem é que se atreve. Calma, capitão, calma. Não tem lista nenhuma. Eu só quis valorizar a boniteza da moça. Dona Veneranda, fique sabendo que o que é meu, ninguém bota a mão. E tem mais, bruaca, que é bom que tu aprenda. Quem decide trocar sou eu. Só quando eu me farto é que faço o negócio. Trate de se acalmar, capitão. Então, em vez de ficar nervoso, pense. Pense na moleca de que eu falei. É papa fina. Agora, se não estiver interessado, já que está de tão mau humor, eu posso oferecer pro pessoal dos Guedes.
Que Guedes. Que Guedes. Vamos fazer negócio. Vê aí quanto vale a menina. A gente acerta. E quanto a esse escorno todo dessa cidade, avise que ninguém se atreva a olhar pra Tereza. Porque seja quem for, tenha o cargo que tiver, vai ter que se ver com o Capitão Justo. E se existir essa tal de lista, eu vou pegar um por um. Começou pra uma, acabou pra outra. É assim com todas. O monstro arranjou outra pra chupar o sangue. E você? Você agora vai ter que ir pra zona. Pra mão da mula sem cabeça. Não! Mas gente bruta, não! Não! Eu prefiro morrer! Saber de Tereza, meu bem, pergunte primeiro a mim. Tudo que eu sei de Tereza, meu bem, conto titi por titi. Gosto de tudo que é fruta, cheiro de tudo que é flor. Mato molhado por fora, por dentro, graça, carinho e amor. Oi, quer saber de uma coisa? Para dizer com franqueza de um ditado que dizia que beleza não põe mesa. Eu não sou o inventor. Para falar de beleza, para saber de Tereza, só mesmo Nosso Senhor.